Desenvolver o conhecimento e as habilidades da força de trabalho pode ser uma estratégia valiosa para as empresas que buscam manter os colaboradores motivados, reduzir o retrabalho e melhorar a eficiência dos processos. Esse vídeo irá demonstrar como o Software Expert Treinamento auxilia na gestão do treinamento, elevando o nível de qualificação dos colaboradores e permitindo que superem os desafios do dia a dia com mais facilidade. Cada organização pode estabelecer seu próprio catálogo, definindo cursos relevantes para o negócio. A solução é bastante abrangente e permite criar categorias para administrar diferentes tipos de cursos. Esses cursos podem atender às demandas dos departamentos da empresa. Eles também podem atender às demandas de processos. Cada curso pode ser definido como desejável ou obrigatório. O Soft Expert Treinamento oferece uma visão clara das lacunas de treinamento que podem ser analisadas por departamentos, por processos ou por colaborador. Neste exemplo, é possível visualizar em quais cursos o funcionário está qualificado, quais cursos estão pendentes e quais cursos já expiraram e precisam ser renovados. Conhecendo as lacunas, é possível iniciar o planejamento dos treinamentos para desenvolver os colaboradores e gerar entregas de melhor qualidade. Por meio de uma interface intuitiva, você pode cadastrar novos treinamentos individuais ou para atender um grupo. Durante o planejamento, o Software Expert Treinamento permite definir um instrutor e também as datas planejadas. O sistema gera alertas por e-mail para garantir que as datas planejadas sejam cumpridas. Neste momento, você pode definir os participantes do treinamento. Para simplificar esta etapa, o aplicativo permite que você filtre por usuários quem tem cursos obrigatórios pendentes, com solicitações pendentes e treinamentos vencidos, entre outros. O Software Expert Treinamento permite que você gerencie o orçamento do treinamento de forma rigorosa. Todos os custos previstos, como materiais, instrutores terceirizados, entre outros, podem ser registrados. Para apoiar a realização do treinamento, é possível gerenciar a reserva de salas e equipamentos audiovisuais. Os objetivos do curso podem ser registrados de forma detalhada, assim como uma visão geral sobre o conteúdo que será abordado, trazendo mais clareza para todos os envolvidos. Na seção Relatórios, é possível gerar a lista de participantes para coletar assinaturas e manter as evidências sobre o treinamento. Agora, é possível enviar o treinamento planejado para a etapa de aprovação. A solução oferece um gerenciador de tarefas automatizado, que notifica por e-mail e centraliza as atividades como planejamento, aprovação, execução de treinamentos, entre outras. Neste exemplo, selecionaremos a aprovação do treinamento. O Software Expert Treinamento permite que você verifique todas as informações planejadas, como datas, instrutor, participantes e custos, e assim decidir se o treinamento pode ser aprovado ou não. O treinamento previamente aprovado pode então ser executado com mais segurança. No gerenciador de tarefas, selecionaremos a tarefa execução do treinamento. Neste momento, é possível informar as datas em que o treinamento iniciou e terminou, assim como a carga horária executada. O Software Expert Treinamento permite apontar todos os custos do treinamento e comparar com os custos previstos na etapa de planejamento. Agora, os participantes podem ser avaliados pelos critérios de nota e frequência. Este é um passo importante, pois visa garantir que todo o conteúdo foi absorvido pelos participantes. Na guia documentação, é possível anexar qualquer tipo de documento gerado durante o treinamento, tais como avaliações ou listas de presença. Da mesma forma, quando uma nova versão de um regulamento ou procedimento é lançada, uma tarefa de treinamento pode ser disparada pela solução. Envie pesquisas e testes para verificar a absorção de conhecimento.
seguir, você pode enviar o treinamento para a etapa de verificação da eficácia. Esta etapa ocorre depois de concluído o treinamento, conforme o período de carência definido. É possível definir por participante se o treinamento atendeu os objetivos e alcançou os resultados esperados. Se os resultados ficarem abaixo do esperado, é possível invalidar o treinamento. Você pode padronizar a geração de um certificado para cada participante usando o template fornecido pelo aplicativo ou customizar um usando os recursos gráficos da solução. Além do método tradicional presencial, o Software Expert Treinamento também fornece recursos para realizar treinamentos seguindo o conceito de e-learning. Os colaboradores podem se inscrever nos cursos disponíveis no catálogo e realizar os treinamentos eletronicamente, em seu próprio ritmo. Além de aumentar a flexibilidade, o e-learning reduz o tempo de aprendizado. Você também pode oferecer esses cursos para funcionários que trabalhem externamente ou para clientes e parceiros, utilizando os recursos de acesso externo da solução. O Software Expert Treinamento permite que você acompanhe todos os treinamentos registrados. Através de uma legenda, é possível acompanhar a etapa de execução, a situação do treinamento, as datas, entre outros. Ter uma visão clara de todas as lacunas de conhecimento é crucial para que as decisões sejam tomadas da forma mais segura. A matriz Levantamento de Necessidades de Treinamento apresenta a situação real por departamento, por função e por colaborador, permitindo que todos os esforços de treinamento sejam direcionados para suprir essas necessidades. Os colaboradores podem se manter informados sobre os cursos planejados pela empresa. O calendário permite que você aplique vários filtros. Neste exemplo, um filtro por curso será aplicado. Com o Software Expert Treinamento, é possível comparar os custos previstos com os realizados em cada treinamento. Gerenciar os custos com precisão ajuda a evitar despesas desnecessárias. Crie relatórios personalizados que tenham informações mais confiáveis. Avalie o histórico de treinamentos por meio de gráficos e relatórios interativos, que auxiliam na identificação de potenciais gargalos. Para simplificar a avaliação, é possível publicar os relatórios e gráficos em portais, que podem ser individuais ou compartilhados com outras equipes e departamentos. As informações são atualizadas em tempo real. Como vimos no vídeo, o Software Expert Treinamento permite gerenciar diversos tipos de treinamentos e é a melhor opção para ajudar as organizações a simplificarem todo o processo de desenvolvimento dos colaboradores. Uma solução única que facilita o rastreamento dos processos de disseminação e aquisição de conhecimento e atende com mais rapidez às necessidades do negócio. Para mais informações, visite nosso site em www.softwareexpert.com.br ou envie e-mail para vendas@softwareexpert.com.